Oi, eu sou o Nino. E eu sou a professora Rita. Hoje nós vamos falar sobre iniciação científica. Você já imaginou ter o seu nome vinculado a uma pesquisa acadêmica? Pode ser uma experiência incrível, né, Nino? É, eu sei que parece meio difícil, mas alguns professores que já orientaram projetos como esse aqui no Uni Santana vão explicar melhor. Vamos lá? Fora da sala! Bom, um projeto de iniciação científica tem o objetivo de levar o estudante a ter um maior envolvimento com a questão da pesquisa, né? Ele é uma ação da universidade que busca se aproximar da comunidade no qual essa universidade, esse centro de ensino superior está localizado. Quer dizer, ele está alinhado àquela ideia de que o aluno tem, que às vezes a graduação é só a sala de aula. Na verdade, a pesquisa leva o aluno para fora da sala de aula, para a realidade concreta, né? E ele busca fazer com que a competência da universidade, o conhecimento produzido na universidade, seja acessível e chegue à população, e a universidade, dessa maneira, estabeleça uma relação mais aberta e mais franca com a população para o qual esse conhecimento é elaborado, é desenvolvido, né? Eu acredito que o impacto é bastante positivo na vida do aluno, porque, como eu disse anteriormente, ele começa a entender a universidade não como um espaço só passivo, em que ele tem que receber conhecimento, né? Mas ele se apropria do conhecimento, ele vai fazer uma investigação, ele tem a oportunidade de lidar com a pesquisa, com esse universo que, afinal, é o que faz parte, é o que mantém uma universidade, são as suas pesquisas, né? A instituição que desenvolve esse projeto também é de extrema relevância, uma vez que se posiciona frente à comunidade na qual está inserida e estabelece uma relação mais aberta. Fora isso, também tem a questão da sala de aula, que é um outro pressuposto que a gente tenta também trabalhar com os alunos, né? Ou seja, o quanto a sua pesquisa pode contribuir também no seu trabalho docente, como futuro professor, né? Então também tem esse outro aspecto. Fazer essa aproximação do mundo acadêmico, do mundo universitário, com a sociedade de uma maneira mais geral. Nós vamos ter novamente, né, estamos tendo agora um edital aberto para a iniciação científica, e acho que tudo isso acaba motivando quem gosta, né, dessa área a continuar e ir em frente. Se você tiver qualquer dúvida, é só comentar aqui embaixo que a gente responde. Ou acessar o site unisantana.br. Aliás, acessa lá, baixe o edital e tire todas as suas dúvidas. Até a próxima. Tchau.